E aí galera, aqui quem tá falando é o Urso do Ártico e hoje a gente vai jogar uma partida de CTR Crash Team Racing Nitro Fuel, que vai ser na fase de gengibre, que é o especial de Natal, a fase de Natal, né? Estou com a skinzinha da Coco de Elfa e a gente já tá em primeiro lugar fazendo já a curva, 5 segundos de corrida já e praticamente... Ah, fuck. Nossa, me passaram tudo. Relaxa, isso não vai ser por muito tempo. Eu conheço os atalhos desta fase. Observem a habilidade do cara. Cara, eu nunca acertei isso de primeira, só em vídeo mesmo. Pra quem não conhece a fase, está conhecendo agora, é o passeio de gengibre, que é o especial de Natal, obviamente. Pretendo postar mais um vídeo de Natalis. Um é um videozinho bem rápido de Natal do Crash, e o outro ainda não sei do que vai ser, mas eu pretendo trazer algum amigo meu pra jogar, senão minha esposa pra jogar junto comigo. E é isso aí, vamos só fazer a segunda volta com o cara, depois que eu recuo. Agora eu tô achando que eu não vou ter velocidade pra isso, hein? Será que não temos velocidade pra isso? Não temos. Não temos velocidade pra isso. Não é sempre que eu acerto ali, é bem difícil de eu acertar ali. Tem um mosquito agora no meu cabelo. Verão, Brasil, é assim mesmo. Dois e não. Ih, caramba, eu pulei por cima do meu. Ah, vocês acharam que eu ia bater em tudo ali, né? Eu também achei. Três. Foi. Vem turbo, vem turbo. Oh, caramba. Ih, caramba. Foi. Vou-se embora. Ui, eu devia ter pegado aquele nitro. Não esse nitro. Vem turbo. Vem turbo. Ah, por pouquinho. Vamos lá. Temos uma bomba agora. Nossa, errei. Era pra acertar um item na caixa. Só que como eu sou muito ruim, não acertei. E Victory Royale! Vamos dizer que é Victory Royale, mas não é. Enfim, várias coisinhas pra mim, porque é a primeira vez no dia que estou jogando isso daqui. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo bem rapidinho. Peguei até uns atalhos ali que talvez o pessoal não conheça. Não mais é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu! Falou!